preferida. Deixem uma mensagem no site www.sic.pt/Lucy, ok? Eu quero saber tudo. E talvez um dia tenham uma surpresa quando me virem a cantar essa música aqui no programa, ok? E agora vem aí um hit de karaoke. Certeza que todos conhecem bem e já a cantaram ou então ouviram alguém cantar. Quando a Gloria Gaynor a gravou pela primeira vez, não sonhava o sucesso que esta música ia ter. Mas assim que passou na rádio, os ouvintes ficaram malucos e começaram a cantá-la e a dançá-la pelo mundo inteiro. E aqui no programa da Lucy vai ser a mesma loucura, hein? Eu quero ver toda a gente a cantar comigo. I Will Survive! Me wrong, and I grow strong. I learn how to get along. So you're back from outer space. I just walk in, you find you're here with that sad look upon your face. I shouldn't change my stupid lock. I shouldn't make you leave your key. If I have no for just one second, you'll be back to bother me. Goodbye, do you think I crumble?